Fui demitido após meu patrão pegou o computador e viu que eu estava enviando currículo para concorrente. E agora me conta por que você foi demitido. Fui demitida porque meu irmão passou em medicina na federal e a filha do meu patrão não conseguiu passar. Oi? Fui demitida porque a esposa do meu patrão cismou que eu dava em cima dele. Ele não podia contratar funcionárias mulheres, mas quando eu fui contratada, eles estavam terminados. Então, pra provocar ela, ele contratou eu e outra menina. Relacionamento saudável. Me contrataram pra recepcionista. Quando cheguei lá, era pra ser caixa, faxineira, babá de barbeiro, garçonete. Depois de tudo, atrasaram meu salário. Quando reclamei, a esposa, enciumada do patrão, me colocou para fora. Fui demitida porque o gerente queria que eu chegasse uma hora antes do horário normal. Pasme, meu horário começava 7 horas da manhã e ele queria que eu chegasse de 6 horas. Tá, e ele ia pagar mais? Não? Ah, tá. Fui demitida porque não aceitei ser amante do patrão. Detalhe, ele me demitiu e a esposa dele me procurou pra saber o motivo, já que eu trabalhava super bem. Ela me disse que ele fazia isso com todas as funcionárias. Inclusive, já teria separado dele por esses motivos. Falei pra ela que o marido dela infernizava a minha vida, pois queria ter um caso comigo e ainda dizia que eu era... que era pra ser só dele. Gente, isso não tem nada gravado? Acho que isso aí dá um processo, hein? Eu fui demitida porque meu caixa fechou com menos R$170 e descontaram de mim. Então ameacei a chamar os garotos da boca pra ir na loja pegar o mesmo valor em produtos e bater no gerente podre que tinha lá. Esqueci de falar que foi o gerente que roubou o dinheiro. Ele já vinha fazendo isso com frequência. Depois descobriram e ele também foi demitido. É boa ameaça, né? Fui demitida porque comecei a namorar meu supervisor e a outra supervisora casada ficou com ciúmes e disse que ele estava atrapalhando o desempenho dele na empresa. Fui demitida porque eu falei porque estava com uma gripe muito forte e no outro dia eu faltei também e só levei atestado de um dia e fui demitido no mesmo dia e eu estava na experiência. Ai, amigo, não, eu não consigo te defender.